Etapa completa, pessoal. Um cachorro hoje. Ah, você acabou de pecar. Porque se você amaldiçoar as coisas, aí acaba acontecendo. Ah, então eu determino que amanhã vai dar pra me entrar na fase de neve. É isso que se faz. Mas eu duvido. Minecraft com Pox Edition. Como se botar o seu cachorro pra virar husky?